No centro da América do Sul, o rio Paraguai se espalha numa enorme baixada e cria o Pantanal, uma das maiores planícies alagadas do planeta. As águas que alimentam esse sistema poderoso nascem nas áreas mais altas do entorno, em serras antigas lapidadas pela água e pelo vento. Nesta expedição, conhecemos lugares que nos fazem voltar no tempo e descobrir histórias de um passado distante, com formações geológicas monumentais e únicas, rios espetaculares de águas mornas e espécies que conectam biomas. Uma área de mata atlântica no meio do cerrado. Talhada pela água, uma serra revela o maior ambiente kárstico do Brasil. No sudoeste do Mato Grosso do Sul fica o Parque Nacional da Serra da Bodoquena. Dividido em 2 fragmentos, ocupa uma área de 76 mil hectares. No primeiro dia de campo, seguimos para o trecho norte da unidade. Nuvens escuras marcavam o horizonte. No alto do morro, o tempo abriu e uma surpresa nos aguardava. De longe não dava para ver direito o que era. Atravessando a vegetação espinhenta, encontramos um afloramento rochoso diferente. O alto do Morro do Boi é coberto por um campo de lapiás. Um conjunto de pedras afiadas como navalhas e sulcos profundos, alguns com mais de 2 metros de profundidade. Os lapiais são formados pela dissolução lenta e contínua da rocha, provocada pela reação química da água da chuva com a pedra calcária. No meio dessas estruturas extravagantes, surge um ambiente árido com gravatás, cactos e árvores retorcidas. Dali vemos morros cobertos pela floresta e um vale recortado pelo rio Salobra. No pé deste morro, este rio cria uma enorme piscina. Na beira, borboletas de várias espécies ficam num frenesi. Como as rochas deste lugar, as águas do rio são ricas em carbonato de cálcio e possuem uma cor exuberante. Descendo o Salobra, passamos por áreas rasas cheias de pedras. Nos pontos de maior declive, surgem corredeiras. E passamos por várias delas. O rio corta a montanha e forma cânions impressionantes. Em vários pontos, vemos os cumes erodidos da serra.
e o azul turquesa da água marca a paisagem verde. Nos trechos mais profundos, surgem enseadas calmas. Em alguns lugares, as corredeiras se transformam em quedas de incrível beleza. Nessas águas vivem inúmeras espécies de peixes. Piraputangas jovens passam velozes. E o curimbatá fica ciscando o limo e o lodo entre as pedras. Na mata ciliar que cerca o rio, encontramos pássaros coloridos, como o udu de coroa azul, uma ave que se alimenta de insetos grandes e até de pequenos vertebrados. E um surucuá de barriga vermelha, nada discreto. Um casal curioso de araras vermelhas fica atento à nossa presença. Mas logo sai voando para longe. Durante a descida, tivemos encontros inesperados. Ao perceber a nossa aproximação, uma lontra pulou e desapareceu no rio. E uma arara azul grande passou voando pelo vale. Passando por entre a mata e enormes paredões de rocha calcária, seguimos pelo rio até o cair da tarde. Atravessar o Salobra é uma experiência inesquecível. Na manhã seguinte, depois de uma subida cansativa, descemos até o fundo de um vale encaixado no meio das montanhas. Cercado por uma floresta atlântica que perde as folhas na estação seca e cactos enormes, encontramos o Poção. Esta lagoa misteriosa é, na verdade, uma enorme nascente, onde a água brota de uma fenda a 20 metros de profundidade. Neste lugar fantástico, a água surge dos lugares mais inusitados. E este poço profundo, que é uma nascente, recebe também as águas de um riacho. E de cima é ainda mais formidável. O poço transborda e forma o córrego azul, afluente do rio Salobra, que segue para fora dos limites da unidade e, neste caminho, recebe as águas da cachoeira mais alta do Mato Grosso do Sul. A Boca da Onça tem 156 metros de altura e do planalto cai quase que diretamente no rio. O parque é cercado por fazendas com áreas de pasto e plantações. Ao cair da tarde, os bichos fazem rápidas excursões neste entorno. E vemos um tamanduá-bandeira à procura de formigas e cupins. Uma anta caminha apressada numa plantação de soja. E um cachorro do mato, ao ser flagrado comendo capim, sai pela estrada. A noite vai chegando e uma arara vermelha se prepara para dormir.
Naquele dia, saímos de lá com a nítida impressão de que esta área é pequena para proteger tanta biodiversidade. O fragmento sul do parque é um lugar com características bem diferentes do primeiro. Numa paisagem marcada por morros baixos, encontramos um banhado de uma beleza excepcional. De cima, parece que vemos recifes de corais, mas são lagoas interligadas por canais, o banhado do Rio Perdido. Este lugar de águas transparentes, cercado por moitas de capim-navalha, é, na verdade, parte da nascente do rio. O banhado se afunila e cai num poço profundo. Um ambiente tão indescritível que nem percebemos que ali o Rio Perdido desaparece. Neste ambiente cástico extraordinário, a água entra num sumidouro e segue através de uma caverna construída na rocha sedimentar. O volume de água varia nos períodos do ano. No início da estação chuvosa, ele ainda não está tão cheio. Agora, a água cai com tanta força que até produz vento e balança as avencas no paredão externo da caverna. Sem poder acompanhar o rio, seguimos por terra mesmo. E numa trilha, passamos pela mata que contorna o banhado. Em meio à vegetação, observamos vários insetos coloridos. No solo pedregoso, cresce uma floresta com influências da Mata Atlântica, do Pantanal e do Chaco, com selaginelas, cactos e diversas espécies de árvores. Olhando receoso, um tímido pica-pau de topete vermelho se esconde atrás de uma árvore baixa. Mais para frente, num tronco que corta a trilha, presenciamos o encontro entre um bicho-pau e uma formiga. No início parece que vai haver um embate. O bicho-pau se prepara para a briga. Mas a formiga não está nem aí para ele e cada um segue o seu caminho. Um quilômetro depois, o rio ressurge de um buraco na rocha e a água sai com força. Perto dali, um riacho joga mais água no Perdido, que segue por dentro da floresta atlântica. Ao contrário da mata que cobre as encostas, esta vegetação se mantém verde o ano inteiro e não perde as folhas. O rio segue criativo e alterna trechos rápidos e de calmaria. Dizem até que ele se bifurca e se conecta a outros rios por baixo da terra. No meio de uma área de mata bem conservada,
o rio cria o Cachoeirão do Perdido. Na verdade, neste lugar surgem várias cachoeiras, uma mais fantástica do que a outra, onde a água constrói verdadeiras obras de arte e a pedra se transforma em filamentos. E nas cachoeiras surgem bordas que parecem esculpidas artificialmente. São as tufas calcárias. A Serra da Bodoquena é um dos maiores depósitos dessas rochas extremamente porosas, compostas por restos de fósseis e grãos muito finos. Em períodos remotos, esta região foi o fundo de um oceano. Nele foram depositadas camadas e mais camadas de organismos que acabaram se transformando em rocha sedimentar. Há 520 milhões de anos, os continentes se chocaram e o solo desse oceano se dobrou, transformando-se numa cadeia de montanhas. A ação da água na rocha calcária acaba revelando esses organismos novamente. No córrego do Taquaral, encontramos outra cachoeira desenhada pela água, repleta de tufas calcárias. Os córregos e rios que nascem na Serra da Bodoquena fazem parte da bacia do Rio Paraguai. O Salobra vai encontrar o Rio Miranda e o Perdido deságua no Rio Apa. Os dois são afluentes importantes desta bacia e do Pantanal. Nos limites da unidade, pesquisadores encontraram o animal símbolo do parque. Uma poderosa arpia estava com uma presa morta entre as garras e vocalizava. Em seus primeiros dias fora do ninho, um filhote quase todo branco voa ao encontro de um de seus pais. No final da expedição, seguimos para mais um ponto deste fragmento. Caminhamos pela mata até um lugar mágico. Num pequeno poço redondo, a água brota de uma nascente. Dali, a água escorre por uma área brejosa. Em volta, surge uma floresta com palmeiras acuri. Neste trecho, observamos várias pegadas. Este ambiente atrai diversos animais. Por aqui passam mantas, queixadas e veados. Neste lugar, já encontraram até a pegada de uma onça pintada. Mas sabe-se lá o que se esconde nessas matas fantásticas e tão pouco conhecidas. Caminhamos até a beira do banhado, repleto de gramíneas e plantas aquáticas. Escondida no subbosque, uma pipira da taoca. Ao se sentir ameaçada, esta ave fica com a crista toda arrepiada. No solo úmido desta mata, os sapos folha ficam imóveis e tentam se misturar à serrapilheira. Dali fomos embora com vontade de voltar. No caminho, passamos por um lugar onde a serra termina. Do alto, vemos o cerrado.
Na terra indígena Caldwell, enormes chapadões marcam a paisagem. Além do horizonte, fica o Pantanal.